Gente, olha só. Aluninha, ai, esqueci de perguntar como é que vocês estão, né? Eu falei. Voltando, vai, de novo, de novo, de novo. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, agora eu vou começar a mostrar a Luninha. Hoje eu vim aqui gravar uma rotina com a Luninha. O vídeo de hoje é com essa bebezinha que tá toda empacotada hoje porque tá fazendo bastante frio. Olha só, gente, hoje tá fazendo 16 graus aqui em São Paulo. E aí, eu tive que empacotar a minha neném toda, que senão ela vai ficar toda geladinha, gente. Olha o estado que a Luninha tá agora. Tá de touca. Essa touca aqui eu quase não uso porque eu deixo pra usar ela quando tá bem, bem, bem friozinho mesmo. Porque ela é bem quentinha, ela esquenta bem. Aí tá com essa touquinha de ursinho. Esse casaquinho que combinou perfeitamente com a touca, né, gente? É praticamente do mesmo tom. Olha que legal, ele é bem quentinho, tá com blusinha por bodyzinho por dentro também, bem quentinho, luvinha, calça, esse sapatinho aqui que é o mais quentinho que tem com uma meinha, gente. Não, e detalhe, pessoal, a Luninha, ela é o tipo de bebê que ela não gosta de usar essas coisinhas. Ela tava querendo tirar agora há pouco, porque ela acho que ela se sente incomodada. Ela tava querendo tirar a luvinha, tirar a touca, mas é pro bem dela, gente, que senão ela vai ficar resfriada, né? E sabe como é que é chato, né, gente? Bebezinho resfriado não dá. Então, eu falei: "Não, Luninha, não pode". E agora ela tá aqui. Agora ela aceitou. Mas tá toda quentinha, pessoal. Tá muito fofa. Cadê o sorriso das titias? Oi, titias! Tá toda empacotada, gente. Gente, eu vou mostrar isso daqui pra Luna, ó. Eu vou mostrar pra ela pela primeira vez agora. E eu acho que ela vai gostar. Porque. Ah, tenho certeza que ela vai gostar, né, filha? Você já olhou? Olha, filha! Vocês lembram disso, gente, que eu comprei no passeio do mercado com a Aurorinha? Vocês lembram? Eu comprei esse chocalho aqui. E agora é a primeira vez que eu tô mostrando pra Luninha. Ó, filha! Pra você, meu amor! Como é que ela vai pegar? Como é que ela vai pegar a nossa luvinha? A toda empacotada, meu Deus do céu. Olha, filha! Meu amor! Que gostou, bebê! É o chocalho novo que a mãe comprou, Luna. Você gostou? Você quer pegar? Que coisa linda da mamãe. Mas agora, gente, vamos parar aqui um pouquinho a brincadeira. E eu vou pegar aqui, ó. Já tá aqui do lado. Peraí, deixa eu pegar a cadeirinha da Luninha, porque ela precisa comer, pessoal. Porque, né? Já tá tarde. Daqui a pouco ela começa a ficar com fome. Agora mesmo ela deve estar com fome. Já, porque já deve estar. Já deve não. Tá no horário dela papar. Pera aí que eu fiz coisa errada aqui, que eu vou ter que tirar, porque tá preso. Não, gente, percebi que não era coisa errada, não. Aquilo ali era porque tem que. É a partezinha que prende na mesa. E aí eu não tô prendendo na mesa. Geralmente eu dou aqui no chão mesmo pros bebês. E aí não tem por que eu prender. Aí tá amarrado, né? Aí, ó. Peguei aqui agora a mesinha também para apoiar. Agora vamos colocar a Luninha aqui, porque ela vai comer e a jantinha dela já tá pronta. Vocês querem saber o que a Luninha vai jantar hoje? O que será que a Luninha vai jantar hoje? O que é, filha? Será? Ai, que coisa mais fofa, gente, que ela tá com essa roupinha. Ela vai dormir assim hoje. A única coisa que eu vou tirar, eu acho, vai ser a touquinha para não incomodar, né? Mas. Eu vou deixar ela dormindo assim pra ela ficar bem quentinha, gente. Não ter período dela passar frio à noite. Agora vamos colocar a Luninha na cadeirinha, né, meu amor? Que a mamãe precisa. Eita, que tá pesadinha, meu neném. Ficou mais pesada ainda por causa das roupinhas, né, gente? Tá com essa roupinha toda pesada. Por isso que ficou assim também, né, meu amor? Tá toda gostosa de abraçar, gente, a Luninha. Tá super quentinha agora, né? E vai comer. Depois de comer lá e dormir, olha, dormir de barriguinha cheia, quentinha. Gente, Luninha tá aqui concentrada, olhando pra mesa, eu acho. E que tá olhando, filha? Ó, aí eu já trouxe aqui a jantinha da Luninha de hoje, dentro aqui, ó. Tá dentro da. Tá fechadinho o potinho pra não esfriar, né? Mas eu vou abrir pra mostrar pra vocês, porque agora ela vai comer. Porque hoje tá frio, né, gente? Então. Deixei fechadinho enquanto tava arrumando tudo, que senão ia esfriar rapidinho. E esse potinho, gente, é tão bonitinho. Deixa eu aproveitar pra mostrar ele. Ele é muito fofinho, ó. Tem vários bichinhos aí, eles. Ó, o cachorrinho aqui tá fazendo au-au. A corujinha, quando vamos comer. Aí aqui, ó. Que delícia! É várias coisinhas, ó. Peraí, o que vamos comer? É várias frasezinhas. Muito bonitinho, gente, os bichinhos. Agora deixa eu abrir pra Luninha papar.
Ah, gente, antes, deixa eu só tirar a luvinha aqui da mãozinha da Luninha, depois eu coloco, porque senão ela pode colocar a mãozinha dela e acabar sujando, né? E se sujar, já era. E ela vai dormir com a luvinha, assim, que às vezes ela pode acabar pegando a comida, porque essa Luninha é bagunceira, né, Luninha? Agora deixa eu abrir aqui já. A colherzinha fica aqui, ó, gente. Já fica aqui. Bom bonitinho, né, gente? Pra levar, assim, pros lugares, que é muito prático, né? E a jantinha de hoje, né, gente? Pra combinar com o tempo friozinho, a janta vai ser sopinha! É franguinho, batata, cenoura, chuchu, só coisa boa, né, Luninha? Então vamos pegar aqui pra gente dar pra Luninha. Vamos provar a sopinha de hoje. Que delícia! Tá bom, Luninha? Tá gostoso, mamãe? Deixa a mamãe pegar aqui, ó. Pedacinho de cenourinha pra minha neném. Olha que gostoso essa cenoura. Franguinho agora. Aqui, meu amor. Que gostoso, filha. É bom que esquenta, né, filha? Que gostoso que tá essa sopa. Olha quem acabou de comer a sopinha, gente. A dona Luninha. Gente, acabou. Acho que tava gostosa, que ela comeu bastante. Peguei aqui o suquinho de hoje, que é de limão. Delícia, pessoal, esse suco. Vocês gostam de suco de limão, gente? É um dos meus sucos preferidos. E o da Luninha também. A Luninha também gosta de suquinho de limão, né, filha? Vou aqui pra você, meu amor. Acabou de comer a sopa, agora vai tomar o suquinho, né? No copinho de abelhinha, gente, é muito bonitinho. Que gostoso esse suco, Luna! Nossa, a jantinha de hoje foi boa, né, filha? Gente, eu não vou colocar a Luninha agora na cama pra ela dormir, porque ela ainda tá de barriguinha cheia, né, gente? Então ela vai ficar aqui um tempinho, até dar tempo de fazer a digestão, né, Luninha? Aí, ó, aproveitar que essa cadeirinha tem uma mesinha pra colocar, ó, de brinquedinho, tá vendo? E é muito legal, né? Quem já tá aqui no canal conhece. Mas pra quem não conhece, ó, tem essas coisinhas aqui que gira. É muito legal, tem várias coisinhas que o bebê gosta, sabe? Aí tem esse aqui que faz barulho, ó, pra ficar girando. A Joaninha que faz barulho assim também, que anda. Aí tem a borboletinha que também faz assim. E os bebês gostam, né, gente? Que é bem colorido, assim, faz vários sons, tem como ficar mexendo, então eles gostam. Luninha brincando, pessoal. É, filha, olha que legal, Luninha, ó. Ó, a bola de brincar na praia, né, o barquinho. Olha o balão, Luna. É, filha. Gente, a Luninha tá aqui deitadinha, pessoal. Tô falando mais baixinho pra ela já ir entrando no clima e dormir, né, gente? Tá aqui deitadinha, tá com o ursinho agora, muito fofo. E eu ia colocar um desenho pra ela assistir, só que eu fiquei pensando, né, mas desenho na hora de dormir, assim, não vai dar certo, porque ela vai querer ficar assistindo e não vai pegar no sono, né? Então eu achei melhor eu pegar esse livrinho aqui. Esse livro eu comprei quando eu tava andando de trem com a minha irmã. Tinha um moço vendendo. E eu sempre tive muita vontade de ler O Pequeno Príncipe. Vocês acreditam que eu nunca li na minha vida? Mas aí eu vou ler. Vou ler pra Luninha e vou aproveitar e vou ler junto, né? Então, vou ler esse livrinho aqui um pouquinho. É muito, né? Então, vou ler durante os dias. Vou ler um pouquinho hoje até ela dormir e ler um pouquinho depois, gente. Esse livro parece ser bem fofinho, gente. Ó, tem uns desenhos. Olha que legal. Na verdade, antes de eu ler, eu acho que eu vou enrolar a Luninha. Eu vou tirar a toquinha dela pra não incomodar ela na hora de dormir. E aí eu vou enrolar ela e aí a gente lê, gente. Porque eu não enrolei ela ainda, aí precisa ela cair no sono, ela já dorme, né? Já na hora não precisa ficar arrumando ela. Então eu vou tirar essa toquinha e vou cobrir ela. Vamos tirar então a toquinha da Luninha. Que ela é bem quentinha, mas é bom pra usar durante o dia, que pra dormir ela deve incomodar um pouco. Peguei a coberta bem grossinha pra Luninha, gente, ó. Essa parte fofinha aqui. Essa coberta, né, a gente usa mais ela quando tá bem frio, gente. Pronto, pessoal, agora tá até o ursinho dela tá coberto, ó. Vamos ler a historinha agora, Luna, pra gente dormir? Uma vez, quando tinha 6 anos, vi um desenho magnífico num livro chamado Histórias Vividas sobre a Floresta Primitiva. Era um desenho que mostrava uma jiboia prestes a engolir um animal, que vai uma cópia dele. Olha só, Luninha. Uma jiboia tá engolindo um ratinho, tá vendo? Meu Deus.
Luninha já dormiu, gente. Aqui lendo bem baixinho, fazendo carinho no cabelinho dela. E aí ela dormiu, pessoal. Tava com sono, gente. Hoje o dia foi bem cansativo pra Luninha, que ela brincou muito hoje. Então, gente, eu vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o seu like, se inscreva no canal se você for novo por aqui. Ative o sininho de notificações para vocês receberem os próximos vídeos. E compartilhem o vídeo com seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais, gente. Tchau, pessoal. Boa noite.